Hitler nasceu na Áustria em 1811 e é considerado por muitos músicos como o maior pianista de todos os tempos. Foi amigo de Chopin aos 36 anos. Era um ídolo em toda a Europa. Em 1841, teve início em Berlim uma febre histérica nas apresentações de Liszt, que futuramente ficou conhecida como Listomania. Liszt é autor de obras famosas, como as Rapsódias Húngaras e Sonhos de Amor. O mellotron é um eletrofone criado na Inglaterra antes dos teclados que hoje conhecemos. Apesar de usar energia elétrica, ele aciona um sistema mecânico para produzir o seu som. O mellotron possui 2 teclados e 18 sons diferentes. Seu modelo mais famoso, o M400. Tinha apenas 4 sons, flauta, violino, metais e coro de 8 vozes. O mellotron foi criado atualmente para relembrar o M400.